your room? It's so cool. Seriously? I actually have a way normal life for a teenage girl. I mean, I get up, I brush my teeth, and I pick out my school clothes. Penny you make a run for shoddy. I love Ed Sheeran, he in love with my body. Seriously, I actually have a way normal life for a teenage girl. I mean, I get up, I brush my teeth, and I pick out my school clothes. They do it over there, but we don't do it. Drag my feet along the floor, then I see you. You're walking across the campus, you professor studying romances. Plenty things you make a run for shoddy. I love Ed Sheeran, he in love with my body. Get into it, yo. Pop out with a truck. Get into it, yo. If you got a truck, get into it, yo. I just shit ain't got a motherfucker. Get into it, yo. And I just got a give a random erection, probably thinking I'm a telekinetic. Oh, wait, you offended the magic. Oi, gente! Eu vim avisar pra vocês que eu vou começar a fazer roupinha pra minha paper call. Só que eu não vou gravar pra vocês. Pra quem não sabe, eu fiz duas roupinhas pra ela. E gravei pra vocês, tá aí no meu perfil. Só que agora eu vou começar a fazer coisinhas pra ela e não vou gravar pra vocês. Mas depois, quando estiver pronto, eu mostro aqui pra vocês. Ó, pra quem não viu as roupinhas que eu fiz pra ela, tá aqui, ó. Tá aqui, gente. Que fofo. Essa daqui foi a primeira roupinha que eu fiz pra ela e essa daqui foi a segunda. Gente, pra quem não sabe o que esse aqui é um sapo, tá? Eu amei! E a Paper Call está aqui. Paper Duke, Paper Call, mais a minha Paper Call, né? Ah, eu já vi muitos comentários perguntando por que que tá Paper Duke, sendo que é Paper Call. Gente, eu coloquei Paper Duke porque é mais conhecido como assim, mas a minha é Paper Call e eu sei disso. Mas é isso, tchau! Bye.
Oi, gente. Eu vim avisar pra vocês que eu já fiz a casinha. Eu queria avisar pra vocês que eu já fiz a casinha. Ó, eu peguei lá daquele meu último vídeo o meu comentário pra mostrar aqui a casinha pra vocês. E também pra mostrar essa paisagem que tá muito linda. Olha que linda, gente. Ai, que linda. Mas então vamos agora pra casinha. Um, dois, três e... tcharam! Ai, gente, olha que casinha linda. Liguei até o flash pra vocês verem melhor. Olha que linda, eu amei. E atrás tá assim, ó. Tá muito perfeitinha. E eu fiz bem com mãozinha mesmo. E aí, que nota vocês dão? Porque eu dou 10 mil, não sei. E como prometido, eu vou fazer o dueto de como eu quero fazer minha casinha. De como eu tô fazendo ela, né? E abrindo ela é assim. Gente, é como se fosse um livro. Deixa eu explicar pra vocês. Aqui nessa folha ainda eu vou fazer a caminha dela. E aqui eu vou ficar, cada vez que eu for fazendo uma roupinha, alguma coisa dela. Eu vou ficar fazendo folha. Ó, aí não sei explicar, gente. Eu vou pegar a folha branca e passar a fita atrás e na frente. E vou colar aqui. E aí, eu vou colocar as roupinhas onde eu fiz essa folha nova. Não sei se deu pra entender. Gente, eu prometo que eu ainda vou fazer dueto do vídeo pra vocês entenderem melhor, porque eu não sei explicar. Mas e aí, vocês gostaram? Porque eu tô apaixonada. E deu muito trabalho, mas valeu muito a pena, porque eu amei. E sim, eu ainda não terminei completamente, porque eu ainda tenho que fazer a caninha aqui. E depois disso, tá tudo bem. Porque aí, eu só vou fazer as próximas folhas quando eu vou fazendo coisa nova e tal. E é isso, tchau! Me falem se vocês gostou da casinha, porque eu amei! Oi, gente! Eu vim explicar aqui pra vocês porque eu não fiz a caminha da minha Paper Duck. Sério, me desculpem mesmo. Gente, é porque eu ia ter uma prova e eu não sabia que ia ter uma prova, então eu tive que ficar estudando e tal, só dar melhor, né? Porque essa prova parece que era da CEMEC, não sei. Aí tinha que ir todo mundo, era uma prova importante, então foi por isso que eu fiquei... Como é que se fala? Não ausente nessa conta. Na verdade, só nessa não, em todas. Então, eu ia avisar pra vocês que eu já fiz essa prova. Então, eu acho que eu já tô meio que espaçosa. Então, talvez eu vou fazer essa caminha amanhã ou hoje, não sei. E quando eu fizer, eu vou aqui mostrar pra vocês, tá bom? Ah, e também vim avisar outra coisa pra vocês. Tcharam! Ai, gente, olha que lindo! Isso daqui eu vou usar pra fazer as caixinhas, tá? Vai em duas, porque eu parto aqui no meio. Então, vai ser duas caixinhas. Aí, eu vim avisar pra vocês que eu vou usar isso aqui como molde, né? Porque eu vou fazer a caminha e também vou fazer as caixinhas pra colocar algumas coisas aqui no cola e tal. Porque no livro, na casa dela, não sei como se fala, é pra ficar segurando, tem que colar. E algumas coisas não colam. Então, eu vou fazer as caixinhas. Fazer duas, tá bom? Tá, mas dá uma pausa pra isso, que lindo! Então foi isso, tchau, espero que tenha entendido.